La propuesta de hoy, para empezar por lo menos, es interrogarnos sobre la relación entre campos teóricos que componen el análisis del discurso. Por lo menos, como comentábamos ayer, era muy... Bellet formuló eso de una forma bastante explícita, lo trabajó durante toda su obra, de una forma muy sofisticada, a la posible relación entre los tres o cuatro campos teóricos que él definía como componentes de su dispositivo de análisis. Fabio Ramos lo refería ayer como la relación entre tres materialidades: historia, lengua e inconsciente. Eso fue siempre, y continúa siendo, ¿no?, un lugar muy, muy incisivo de debate, de cuestionamiento. ¿Cómo se relacionan tres campos teóricos de diversa naturaleza, que tienen tradiciones diferentes, que tienen campos de incidencia diferentes? ¿Cómo se produce la convergencia? ¿Cómo se produce la relación? ¿Cómo surge el análisis del discurso de esa mixtura entre tales campos? Esa es la pregunta que yo quería traer ahora para discutir entre nosotros. No sé qué les parece. Podemos, por ejemplo, aprovechando la presencia de Ian, hablar o pedirle que, no tiene por qué ser al principio, pero en algún momento, ¿cómo tú entiendes la relación entre marxismo y psicoanálisis? En el contexto del análisis del discurso. ¿Cómo desde el psicoanálisis podemos pensar la relación con la lingüística, más allá del trabajo que hizo Lacan, de resignificación, de la lingüística saussuriana? Hay como varias entradas, ¿no? Porque, como yo decía, desde Michel Pellé hay un trabajo hecho sobre eso, una problematización y hasta el reconocimiento de que es algo inacabado en la obra de él. Pero también esa es la entrada del psicoanálisis, digamos así, en el modelo de Pellé, llega, digamos así, en la última fase, en la tercera época. Al principio el análisis del discurso se compone, de Pellé se compone por un entrelazado entre la lingüística saussuriana, la teoría de las formaciones sociales, el marxismo, el materialismo histórico, y algo que él llamaba de semántica enunciativa, lingüística de la enunciación. Allá por el año 75 él formula que todo ese campo estaba atravesado por un modelo de sujeto psicoanalítico. Pero es algo que queda formulado por la mitad o no formulado, queda como un gran interrogante. Esa sería una entrada. Pero por otro lado, se puede pensar desde otro lugar, partiendo desde el psicoanálisis, cuál es la relación con el marxismo, cuál es la relación con la lingüística. No sé, ¿quién tiene la primera piedra? Vamos a oír las personas. Ahí está. Yo quería preguntar, justo me parece muy pertinente que Guillermo plantee comenzar con esta pregunta de qué sujeto en el análisis del discurso del último Pellé hay, si es un sujeto psicoanalítico, como él explícitamente pretendió, pero teóricamente a mí no me queda de todo claro si accedió a ello. Ustedes hablaban ayer, tú hablabas, Fabio, de estas tres dimensiones que Guillermo nos va a recordar.
hablar de la historia, la lengua y el inconsciente. Si pensamos en Pelle en sus objetivos explícitos, el inconsciente debería ser sobre todo el inconsciente freudiano, pienso yo. Ahora, al menos en las verdades evidentes, no sé cómo están traduciendo las verdades evidentes al portugués. Semántica y discurso. Bien, semántica y discurso, al menos hasta donde puedo ver, lo único que hay de psicoanálisis es cierta lógica del significante de Lacan, pero no la veo provista ni cargada de nada que tenga que ver con la teoría del sujeto en su materialidad fuerte, que proviene más que nada de la clínica psicoanalítica. Eso por ahora no lo encontré. Quería preguntarle a ustedes qué piensan al respecto, si esta afirmación tiene matices, porque también se puede pensar en el inconsciente como una dimensión importante, pero por fuera del psicoanálisis, como hay una tesis de inconsciente antropológico, de las epistemes en Foucault, de la lengua en Saussure, aunque no enunciado como tal, es un inconsciente de desconocimiento, la lengua funciona sola independientemente de los hablantes. En fin, ¿cómo pensar el problema del sujeto en Pelle? Con los peixotianos, peixotianos. Esse é um problema com o qual a gente se depara diariamente. Diariamente mesmo, nas aulas, nos textos que a gente produz, essa é uma interrogação constitutiva do analista. Bom, parece muito, em determinado momento, parece que é muito importante que a categoria do sujeito seja trazida para o interior da análise do discurso como forma de romper com o falante da linguística. Nesse sentido, é tranquila a relação. Ou seja, quando a gente supõe que a língua funciona atravessada pela história, que esse falante está determinado por essas duas dimensões, ele não é tão livre assim como o falante, por exemplo, das teorias da enunciação. O sujeito de Bandeirist, ou o sujeito das teorias chomskianas. Então, ele não é nem um organismo, essa é a grande questão, nem uma pura consciência falante. Tem uma passagem de um texto de Pelle, de 1982, que se chama Metáfora e Interdiscurso, que traz esse problema de um jeito interessante. Eu tinha separado essa passagem para tentar trabalhar ela com vocês. Eu acho que esse é o momento. Eu vou dividir essa passagem e, de repente, a gente pode enganchar a pergunta que você fez com ela. Ele vai dizer o seguinte: em análise do discurso, o sujeito deixa de ser considerado como o eu consciência mestre do sentido. O que é interessante, não é nem só mestre de si, mestre do sentido, que já evoca essas duas dimensões. Ou seja, ele não calcula linguisticamente o itinerário do sentido. Vou usar essa palavra, porque usando essa palavra ela vai produzir este efeito específico, já que eu controlo tanto a minha consciência quanto a língua. Ou seja, ele não é nem mestre da língua, nem mestre de si. Passando a ser reconhecido como assujeitado. E aí ele se compromete com a teoria althusseriana da interpelação ideológica. O que é interessante, porque aí parece que inconsciente e ideologia vão jogar um papel decisivo numa articulação que não é, entretanto, complementar. Esse também é outro desafio. Não é uma junção da ideologia com o inconsciente, nem uma confusão, como se esses dois conceitos fossem homólogos. Passando a ser reconhecido como assujeitado ao discurso. Da noção de subjetividade, ou intersubjetividade, passamos assim a de assujeitamento. O efeito sujeito, e essa é uma categoria que eu acho importante a gente explorar, o efeito sujeito aparece então como o resultado do processo de assujeitamento. E, em particular, do assujeitamento discursivo. Se o discursivo é uma materialidade histórica sempre já dada, eu estava falando ontem dessas estruturas que antecedem a possibilidade do enunciado, na qual os sujeitos são interpelados e produzidos como produtores livres, ou
ou seja, você tem uma produção do sujeito livre. O sujeito é produzido como livre, ele é construído ideologicamente como este sujeito livre, consciente, origem de si e do sentido. De seus discursos cotidianos, literários, ideológicos, políticos, etc. A questão primordial cessa de ser a da subjetividade produtora do discurso e torna-se a das formas de existência históricas da discursividade. Fim da citação. Eu acho que essa citação ela condensa uma série de questões que a gente poderia passar, como a gente passa, né? Anos discutindo. Mas eu acho que isso que dialoga bem com a sua pergunta. Não que resolva, eu acho que não vai resolver nunca, né? Mas eu acho que dialoga bem com a questão que você fez. Que é complementada. Vai, depois eu falo. Eu acho que essa questão é fundamental porque quando a gente trabalha com psicanálise e análise do discurso, a gente vive se deparando com uns becos sem saída. E o sujeito acho que é a questão principal delas. Porque quando a gente se vê, por exemplo, analisando uma materialidade, no mestrado eu trabalhei com o esquecimento de Signorelli, né, do Freud. E queria analisar o silêncio dentro do esquecimento de Signorelli. E aí, como analisar qual é a materialidade do silêncio? Né? Como pensar isso dentro de uma disciplina que se propõe a trabalhar com a materialidade, sem cair num idealismo, sem cair num lugar em que fazer uma ontologia do silêncio, mas também, enfim. E aí, eu acho que coisas que eu me deparei, acho que uma das coisas que o Fábio traz, né, os dois esquecimentos do Peixê, né, o esquecimento número um, de que você não é a origem do seu dizer, apesar de se acreditar ser, né, e o esquecimento número dois, que tem a ver com esse inconsciente freudiano, né, tipo, o Peixê está se referindo à primeira tópica, inclusive, do Freud, né, consciente, pré-consciente e tal. Mas quando... Eu acho que a questão é... Quando você analisa um sujeito de efeito do discurso, da análise do discurso, a gente está lidando com o eu. A gente está lidando, por exemplo, com inconsistências identitárias. Então, por exemplo, no esquecimento de Signorelli, o que eu conseguia analisar com a análise do discurso era pensar o silêncio enquanto falta. Falta de sentido. Mas essa falta de sentido ela poderia ser complementada com deslocamentos parafrásticos, com polissemias. Então, por exemplo, não sei se vocês lembram do esquecimento de Senhor L, né? Tipo, ele vai lá, esquece, senhor, só fica o L, tem ruínas metonímicas, enfim, que o Lacan vai falando, e tem os apagamentos de sentido do senhor, né? Metafóricas e tal. Pela análise do discurso, eu posso dizer que esse senhor que o Freud esqueceu, que ele traduziu para o alemão, para o Herr, tem uma relação com uma condição identitária do Freud como médico, e isso estava associado aos fracassos dos médicos com os turcos, que ele também associava a um fracasso dele como médico quando ele atendia aquele paciente que cometeu suicídio e que foi próximo e tal. Então, eu posso fazer uma análise, pela análise do discurso, dessa relação identitária do Freud em relação ao esquecimento. Esse é um efeito inconsciente no sentido dinâmico, né? Tipo, não está na consciência. Não é um efeito do sujeito do inconsciente, do sujeito na psicanálise. Agora, mesmo assim, com mecanismos da análise do discurso, eu posso fazer essa leitura do Sr. L a partir da relação do silêncio com o vazio. Seria diferente de pensar a falta. Que é, inclusive, um artigo que o Christian escreveu sobre o Sr. L, em que existe uma aproximação entre a assinatura, né, do Sr. L nos quadros e a assinatura do Freud nas cartas dele. É Sig e Sig. Né? Então, assim, enfim, o Freud, na época, estava também mudando de nome. Né? Vocês sabem que ele... Opa,
ele suprimiu um i do nome dele e ele estava mudando essa assinatura. Então, essa relação com o nome próprio, essa relação do silêncio com o vazio, traz uma perspectiva de uma leitura psicanalítica sobre o que poderia ser esse esquecimento ou essa relação com o silêncio. Então, acho que existem duas vias de análise. Uma via é você analisar as questões identitárias e as inconsistências e a forma como isso vai aparecendo no discurso. E aí você vai ver efeitos de assujeitamento, relação com a ideologia, alienação e etc. Mas outra forma é você considerar a relação com o sentido de um outro jeito, que vai por essa questão, no Sr. L, né, como exemplo, do nome próprio, vai para essa questão da letra. A gente está lidando com um outro tipo de materialidade que tem que suportar, de alguma forma, as inconsistências identitárias, porque elas não estão nesse registro. Mas você pode usar os operadores da análise de discurso para fazer isso. Entende? Essa pergunta, ela é bem, eu acho que é bem decisiva. Eu vou dizer de novo, não sou psicanalista, vou dizer como eu acho que o conceito, pensando no conceito althusseriano de formação teórica, como é que o conceito de inconsciente funciona, como eu vejo, é como uma premissa teórica fundamental para a semântica discursiva de Michel Pecher. Ela, em Pecher, o inconsciente parece funcionar com essa premissa teórica contra uma psicologização da linguística que supunha esse sujeito consciente, tá? Esse o falante, o indivíduo ideal, tá? E que também é a base da pragmática. O sujeito, a pura consciência. Ou seja, a partir dessa premissa teórica, a linguística consegue formular um instrumento heurístico que não olhe para o texto e diga, e pergunte a ele, o que o autor quis dizer. Não importa o que o autor quis dizer. Observe como essa premissa permite uma outra chave de leitura. Não importa mais o que o autor quis dizer, porque o que ele quis dizer funciona à revelia da sua consciência, funciona em outro lugar. Mas não funciona só em outro lugar do ponto de vista subjetivo, funciona em outro lugar do ponto de vista histórico também, porque os enunciados funcionam em redes de significação. Quando eu digo o brasileiro é cordial, eu digo também que parece que em outro lugar tem alguém dizendo que ele não é, e que também que os argentinos talvez não sejam, e que também não foi sempre. Observe como os enunciados funcionam sempre puxando outros, fazendo sombra para outros, na relação com outros, negando, interditando, repetindo. Observe como funciona bem como uma premissa contra essa psicologização. Então, ele serve tanto como essa premissa teórica, que permite uma assunção de um sujeito diferente dessa pura consciência, quanto um instrumento heurístico de análise que pergunte como o texto funciona, e não o que ele significa. O texto não tem um sentido. O texto funciona. Mas é a partir dessa categoria de sujeito que é possível perguntar como ele funciona e não o que ele significa a partir da intenção do autor. O que é que o autor quis dizer? Qual é o verdadeiro sentido do texto? Por isso que a análise de discurso não é uma hermenêutica, né? Pelo menos a de Michel Pecher. Ela não se pergunta sobre o sentido do texto. Ela vai perguntar sobre que efeitos ele produz em determinadas condições de produção. Eu fico pensando, para completar, tem um enunciado que eu trouxe, por exemplo, para a gente pensar, que que surgiu num é um cartaz que chama Paternidade, Maternidade, Diversidade. Não importa muito bem o sentido no dicionário de diversidade, como o dicionário diz que diversidade é, o que é que a gente acha que diversidade é. Porque quando eu li esse cartaz, Paternidade, Maternidade, Diversidade, eu imediatamente achei que era um cartaz, foi numa manifestação, a favor. O contexto era aquela discussão na França se poderia ou não casais homossexuais adotarem crianças e casarem, né, civilmente. Era contra esse cartaz, Paternité, Maternité, Diversité, era contra, porque diversidade, nessas condições de produção, funciona como a diferença sexual. Diversité é homem, mulher. Observe,
neste funcionamento específico, são essas condições, digamos, essas possibilidades de efeito que se produzem, que emergem. Mas, na minha, digamos, eu li de um jeito completamente diferente. Ou seja, não importa o que o autor quis dizer quando ele... A questão é, diante de qualquer artefato de linguagem, somos instados a interpretar, não escolhemos interpretar, a gente é colocado nessa condição, e isso produz efeitos diferentes a depender dos espaços de memória que atravessam a nossa relação com o sentido. Ou seja, de como somos assujeitados ao discurso. A gente não escolhe como interpreta. Enfim, basicamente isso, assim. Bom, eu vou retomar até a partir de onde a gente tinha... Estava ontem, tínhamos ficado ontem. Tem uma questão que o Ian trouxe sobre as novas codificações, que é o que a gente faz, outras codificações, né, outras decodificações do texto. E isso que é entre... Né, o oral e o escrito tem uma distância. Porque essa questão do sujeito, eu acho que ela é essencial, não só para análise de discurso, mas é como, e talvez seja uma questão para a ciência aí também, nisso que a gente estava comentando, como incluir o sujeito dentro de uma teoria qualquer. Né, que a gente faz um apagamento do sujeito. Né? Então, como poder incluir a ideia de sujeito? Porque o sujeito em psicanálise lacaniana é o sujeito dividido. Por que, que é o sujeito dividido? Né? Não é o sujeito dividido em sujeito da enunciação, que é isso que eu estou fazendo agora, estou fazendo uma enunciação, né? E o sujeito do enunciado, que é aquilo que fica. Né? Por exemplo, se gravar isso aqui, que eu estou falando, e depois forem escutar, é o enunciado. A enunciação se foi. Então, o sujeito né, na psicanálise, é o sujeito. Sujeito da enunciação, sujeito do enunciado. Dividido pelo quê? Né, aí que entra uma questão. O que divide? É o que o Lacan vai dizer, é quando cai o quê? Quando cai o objeto A, né, que é voz, olhar, E é isso que vai dividir o sujeito. Tanto que, para eu ler ou eu interpretar, eu vou precisar, a princípio, de voz e olhar. Né? Pode ter tato também, mas o mais... com, né, o mais então, tem uma questão que é... Partindo, o que Lacan vai nos trazer? Né, que é um significante... representa um sujeito para outro significante. Não é um sujeito, né, um significante representa um significado, representa um sujeito. Então, isso vai nos dar que qualquer marca que a gente for ler, a marca não é o sujeito, né, mas ela vai que ali algum sujeito esteve ali. Né. Então, isso entra numa complexidade bem grande, porque, como nós estávamos falando, o sujeito da psicanálise vai ser o sujeito do inconsciente, o sujeito do desejo, mas o sujeito do desejo, como o Lacan vai comentar, o desejo é o desejo do outro. Né? O inconsciente, Lacan vai dizer, bom, o inconsciente é a política. O inconsciente é o discurso do outro. O inconsciente é o coletivo. Então, a gente entra numa ideia de sujeito que não é mais indivíduo. Não, indivíduo no sentido de indivisível. Isso talvez nos aponte... Eu gosto da teoria da Jacqueline Otier, que eu não sei se eu poderia dizer que é uma análise de discurso. Né? Embora ela parta daí, mas tem algo de diferente, porque ela não vai fazer uma interpretação. Né? O que a Jacqueline faz é mostrar, na materialidade linguística,
esse nó, quer dizer, como o sujeito da enunciação, né, esse que, né, as marcas que ficam da enunciação no enunciado, que seria mais ou menos assim, que essas marcas de heterogeneidade, quer dizer, como as palavras do outro são incorporadas no meu discurso. E esse nó, né, esse nó que dá então essa questão de eu ser um a partir do outro, né, que é onde é que, ela mostra, né, na língua, mas sem interpretar. Né. Eu acho que esse é o ponto interessante, que é a representação do discurso outro. Essa é a teoria que ela desenvolve. Então, onde mais ou menos é isso. Quer dizer, como todas as vozes, digamos assim, que compõem, né, a minha fala, que compõe o meu discurso, de onde é que elas vêm, né? Eu vou marcando que elas não são minhas, né? As palavras não são minhas. Então, esse nó aí, né, diria algo do sujeito, assim, né? Nessa ideia. I want to try and answer the question that Guillermo posed about the relationship between psychoanalysis and Marxism. But I think we need to go back a step and think about what discourse analysis is, because discourse analysis as an approach has become academicized and reified in some way. Pero que tenemos que dar un paso atrás y examinar qué significa análisis de discurso, porque él entiende que el análisis de discurso se tornó muy académica y reificada. I'm not sure whether there is one approach to discourse analysis which can be taken and applied to any text. I think in the process of doing research, we have to reconstruct a method that is appropriate to the process and object of the research. Ele pensa que há um análise de discurso que se pode tomar para analisar ou decifrar texto, pero que em cada objeto que se vai estudar se tiene que reconstruir a análise de discurso que seja coerente e compatível com ele. So in some of the first developments of discourse analysis inside psychology in Britain, when we were asked to give a definition of discourse analysis, we simply said it is a sensitivity to language. Cuando tenemos que dar una definición en los estudios anglosajones sobre el análisis de discurso, ellos simplemente dicen que es una actitud de sensibilidad a la lenguaje. And the early writers on this approach tried not to formalize it as a series of steps. Instead, they just outlined some general principles. Y cuando se trata de definir el método o el procedimiento, ellos evitan fornecer una especie de pasos que se tienen que dar, pero que al contrario formulan algunos principios generales. And into those principles you can then elaborate different theoretical frameworks. En el interior de estos principios generales se puede elaborar modalidades de trabajo. Which have then consequences for the theoretical frameworks. Que traen consecuencias para teóricas para el campo. So three principles that were outlined earlier on were, one, variability, that there is variability of language. Un principio general que se lleva en cuenta en el análisis de discurso es el principio de la variabilidad. Second, en lenguaje. And second, that language is constructed. Segundo principio que la lengua, la lenguaje es construida. And constructs objects in the world for us. La lenguaje construye objetos para nosotros. And the third was that the language has functions, it does things. Que la lenguaje tiene funciones, hace cosas. So then, we can take this further, and we take it further using Foucault rather than Marx. Entonces podemos ir
frente usando mais Foucault do que Marx. And then with Foucault we can say that instead of talking about variability, we talk about contradiction. Com Foucault, em vez de em linha com falar de variabilidade, se habla de contradições. And then when we talk about construction, instead of talking about the construction in language, we talk about constitution, the historical constitution of objects. And in Foucault, se puede también hablar de constitución ocupando lo mismo lugar que la idea de construcción. And then, instead of simply talking about function, we can start to talk about the performativity of language. Ainda con Foucault se puede hablar de la potencia performativa del lenguaje para traducir las funciones del lenguaje. Now you can see that for some of us, this Foucauldian twist on discourse analysis was a way for us to be Marxist in our research. Esa torsión Foucaultiana en la análisis de discurso fue una manera de regresar a tornar a Marx. Because the question of contradiction raises a question about dialectics. It's an opportunity to think about dialectics. Porque el concepto de contradicción nos lleva a la dialéctica. In the constitution of objects, we think about the historical process. La constitución nos hace pensar en objetos históricos. And then the question of performativity allows us to think about what the point of the research is, so that instead of interpreting the world, we change it. La perspectiva de la performatividad nos coloca a transformar el mundo más que a describirlo. But then, of course, there are consequences that lead us to psychoanalysis. Hay una consecuencia que nos empuja para la psicoanálisis. If there is contradiction and a dialectical aspect to language, then of course that must involve the division of the subject as well. Not only division at the social realm, but division that runs through every subject who speaks. Y una consecuencia que se trae ahí es que la división no es solamente la división general de la sociedad, pero que la división interna es propia del sujeto. If we're trying to understand the historical constitution of objects, then that needs us to take seriously the materiality of the signifier. Para entender la constitución histórica de objetos, tenemos que llevar en cuenta la dimensión del significante de la división del sujeto. And the performative aspect of language needs us necessarily to think about the nature of the subject as represented by a signifier to another signifier, not as an essential fixed thing in itself that you discover in the research. Elevar en cuenta las funciones implica considerar el sujeto performativamente, o sea, como mencionó Fernando, que un significante representa un sujeto para otro significante. But then we also then, I just want to finish with this and say that it leads to consequences for our position as a researcher when we're doing this kind of work. Eso trae cierta consecuencia para nosotros como pesquisadores cuando estamos trabajando. Because we work through the question of variability and construction and the division of the subject, we have to think about not only the way that discourse sets things in place, but of the ruptures and indeterminacy of language, the transformations, the unpredictability. Cuando le vamos en cuenta la performatividad, la construcción, la... We need to think about rupture and indeterminacy. Nosotros tenemos que considerar las rupturas y las indeterminaciones que constituyen los discursos. And the question of the materiality of signifiers leads us to this question that we were talking about yesterday about the relationship between writing and speech. Y la cuestión de la materialidad del significante nos faz regresar a la cuestión de la materialidad del habla y la escritura. De la, de, de, de la
materialidad de la habla y la escritura. Yeah. And then finally, when we're looking at the functions of language and the performative effects of language, the changes in the world that take place through language. Y cuando levamos en cuenta la performatividad, estamos próximos a la cuestión de la transformación del mundo. That is, in psychoanalysis, that is the question of the subject. En la psicoanálisis, la cuestión del sujeto. Then that leads us to take seriously the ways in which it is the analysand who does the analysis, not a researcher who goes into a phenomenon and poses the questions and solves the questions, but we have to do the research in a different kind of way, to involve those subjects who speak in the discourse analysis itself. And that poses a real problem for academic research. Entonces acá tenemos un real problema para los estudios académicos, porque quien hace el análisis, como en psicoanálisis, es el analizante, no es el pesquisador. Es él mismo que se analiza, que hace la pesquisa, el autor de la pesquisa. So I would say this is not. This is not a psychoanalytic Marxist discourse analysis, but it's an attention to language that allows us, encourages us to think about Marxist and psychoanalytic questions. Eso no es un análisis discurso marxista y psicoanalítica, pero que una forma de tomar en cuenta Marx y Freud. Pienso que podría sintetizar un poco las colocaciones, elaborando una definición que es muy, muy temprana en el ensino de Lacan, que dice que el sujeto recibe su propia mensaje de manera invertida desde el otro. El otro acá tiene muchas acepciones, muy frecuentemente nos compactamos excesivamente el concepto de otro en Lacan cuando nos atemos a sus primeras formulaciones, porque el más simple es pensar que el otro es el campo del lenguaje, pero que hay también alusiones a idea de que el otro se compone de la historia. Y hay también acepciones en que el otro aparece como una especie de complejo o de problemática que tiene que ver con el sexo y la muerte. Como en el caso de Sigourney, que Clarice estaba mencionando. Toda la cuestión de la obra madura de Lacan relaciona con el hecho de que hay una especie de anomalía en el otro, que el otro no es completo, que el otro no da cuenta de todas las modalidades de goce, que el otro tiene una falta, que hay algo que se extrae del otro, que es el objeto A y así por delante. Pero que quería llamaros la atención para la descripción de este modelo, que es un modelo primario de habla, no de escrita. El sujeto recibe su propia mensaje invertida desde el otro. Me parece que el punto muy, muy esquecido para que los que nos interesan por el análisis de discurso es justamente la palabra inversión. Inversión puede querer decir una inversión de sentido. Sentido es una categoría primaria en el análisis de discurso. Por tanto, podemos basar en sentido y contrasentido. Inversión de sentido. O podemos hablar de sentido y fracción de sentido. Inversión.
função é também um conceito que está injetado em la noção de ideologia, pero que Ian pode me ajudar com a definição marxista de ideologia como inversão entre a relação de ideias e coisas. La maneira como lo invertemos, la relación entre medios y fines. La manera como negamos la contradicción, producimos un mundo de sentido permanente, coherente y autoexplicable. La inversión es una propiedad de la imagen, pero que también es una propiedad del sentido. La inversión es un caso particular de negación. Entonces, análisis y discurso trabaja en el entender o en la conversa con Lacan sumamente, cuando pensamos en el sujeto, con la noción de negación. La negación es la condición para que hablemos de sujeto. Una de las definiciones más tempranas de Lacan sobre el sujeto dice lo siguiente: el sujeto se muestra más clara y evidentemente allá donde él niega, donde él se niega. Allí él se afirma como sujeto. Es una forma de pensar sin transcendentalizar el sujeto. Se dice que el sujeto es apenas algo que está fuera del sentido, es una especie de vacuo, de intersticio. No, el sujeto está allí donde se platican relaciones específicas de negación. Esta es una clásica, esa es una especie de meta negación que es la. Entonces, cuando Fernando habla del sujeto dividido, es muy interesante, Fernando, porque en esta fórmula el sujeto no aparece como de salida dividido. Él no está dividido acá. Él se torna dividido cuando la mensaje regresa a él y lo divide. Por tanto, a una especie de paradoxo, porque el sujeto es al mismo tiempo una especie de efecto efímero, efecto de las relaciones temporales, de habla, de interacción, de presencia, pero que también el sujeto es un percurso. Un percurso que comienza y que se encierra. Desde que podamos ese nivel intermediario que llama el nivel de la resistencia, el nivel de lo imaginario, el nivel de la conversación comprensiva, el nivel que lo emisor y lo interlocutor están en relaciones de mutua sustitución. La caracterización del individuo es una caracterización que depende de esto. Todo el modelo comunicacional, semiótico, depende de esta creencia de que hay una sustituibilidad entre el otro, nuestro semejante, es la conciencia que se sustituye al otro para que el efecto de comunicación se cierre. Por tanto, para pensar análisis discurso, tendría que pensar una especie de contracomunicación. Cuando la comunicación no es funcional, cuando la comunicación no se constituye perfectamente, cuando la comunicación manca. Todos esos son los puntos claves para comenzar a analizar un discurso. Analizar no por sus efectos de realización, pero que lo deja a sombra, lo que no realiza, lo que nega para se constituir. Ese es el sentido fuerte de la idea de constitución. Es aquí lo que se pierde para que lo mundo, para que la realidad, para que una determinada unidad sea presente como tal. O sea, estamos acá en la negación específica, creación de efectos de división, o no, o da la resistencia, o entonces tenemos ese efecto de retorno. En cierta medida, una buena análisis de discurso produce un sujeto
que portanto não se pode mais identificar como uma criatura individual. Ela pode ser tanto o sujeito de uma formação discursiva, como pode ser um sujeito individualizado, como são os sujeitos que Foucault nos descriviò, la locura, la dolencia, il criminoso, lo autor singular, e así por dentro. Pero que ahora podemos hablar sobre este caso que está acá, el facto de que el otro no es exactamente una sustancia homogénea del punto de vista de su propia materialidad, que Fabio estaba lembrando. La materia histórica no es la misma materia del lenguaje, y acrecentaría que no es también la misma materia del sexo morte, que teníamos que introducir acá como un otro tipo de materialidad que conviene, que interesa para el analista de discurso. Eso tiene que ver con la respuesta de los post-autoserianos al problema que legó Althusser, que en fondo está procurando en Lacan una teoría del sujeto que le explique por qué los sujetos mismos sabiendo, mismo aclarados de su condición ideológica, de su condición ilusionaria, continúan a performar como si no hubiesen, como si eso no tuviese el efecto transformativo que se esperaba. Es una cuestión que, por ejemplo, Žižek va a elaborar con la idea de que no basta la lengua y la historia, es preciso el sexo morte. Es preciso considerar que la ideología es también un aparejo de producción de satisfacción inconsciente, de satisfacción que el sujeto tiene que y quiere mantener según las estructuras de su fantasía. Y la idea de fantasía ideológica que Žižek introduce es una idea sumamente discursiva. Es una agregación que él hace en las estrategias para analizar el discurso, eminentemente el discurso político, de totalitarismo, de izquierda, de derecha, todo eso que marca la obra de Žižek, pero que también la obra de Laclau, de Chantal Mouffe, y de muchas teorías en análisis de discursos que son sensibles a conceptografía lacaniana o que llevan en cuenta la importancia del psicoanálisis. Just to add something to this, it is interesting to note how difficult it is to teach discourse analysis. Déjame hacer un complemento para eso, porque eso ayuda a entender por qué es tan difícil enseñar análisis de discurso. We notice that the students who do not understand discourse analysis are students who imagine, in the line of the imaginary, that the world is represented in language. And so, what is the point of doing discourse analysis? Una dificultad para enseñar el análisis de discurso es que los estudiantes imaginan que el lenguaje representa el mundo, por tanto no hay un gran problema. Or they take discourse analysis as a theoretical framework and they treat it as a kind of game which is equivalent to the other games in the social sciences. It is meaningless game. Muchos entienden que es una especie de juego sin sentido porque sería equivalente a cualquier otro juego. I mean, those students who are able to get discourse analysis are those for whom language does not work. Aquellos que se interesen más por la análisis de discurso son aquellos para los cuales la lenguaje no funciona.
So we notice that students who are from marginalized backgrounds, gay and lesbian students, black students, working class students excluded from education, they are the ones who notice that language does not represent them. It does not work. It breaks down. Son los estudiantes que son marginalizados, los gays, los lesbianos, los negros, los que están a margen, que perciben mejor que el lenguaje no funciona. He poses a question to them. Because, porque eso pone una cuestión para ellos que es más próxima. Yes, yes. And of course then there is a danger that they use discourse analysis as exploration of their interiority. They become caught in a kind of humanistic, reflexive journey. But then, claro que muchas veces ese interés se convierte en una experiencia de enriquecimiento de la lenguaje un poco romantizado, yes. Cuales ellos son pegos, no cuadros de un cierto humanismo. But at that moment when language fails, that's the moment when we can move in with discourse analysis. That's the moment where we strike and get them, encourage them to do the research. El momento exacto para encorajar el empleo de la análisis de discurso es el momento en que los estudiantes están perturbados, están divididos por el impacto de que la lenguaje no funciona. It's precisely that moment when something breaks the line of the imaginary. Ese es el momento en que la línea de lo imaginario es rompida en la trayectoria de un pesquisador. Cada investigación, ¿no? Cada corpus supone rehacer, supone inventar un camino, una vía. Y lo otro que me pareció muy importante es el hecho de que cuando él dijo que no hay una forma marxista, psicoanalítica de hacer análisis del discurso, sino que lo que hay es una sensibilidad con el lenguaje, o sea, tenemos una materialidad y eso produce efectos hacia el psicoanálisis y produce efectos hacia el marxismo, y eso me parece muy interesante, porque justamente cuando yo traje la pregunta inicial sobre la relación entre los campos de teóricos, digamos, que captó Piaget, que tomó Piaget para tratar de organizar su modelo, es una vía que desde cierto punto de vista y bien entendida se puede decir que fracasó. O sea, eso de tomar campos, de tomar determinados modelos, determinadas teorías preconstituidas para intentar hacer esa conjunción. Vean que lo que dijo Ian Parker es lo contrario. Tenemos una materialidad que irradia efectos, ¿no? Hacia el marxismo, hacia el psicoanálisis, hacia la lingüística. Y de alguna forma me parece que eso tiene que ver con tu pregunta. La pregunta de, bueno, ¿qué sujeto es? Y bueno, yo no sé si estamos muy en condiciones de discutir, ¿será el sujeto lacaniano? ¿Será el sujeto freudiano? Me parece que es el sujeto que va a salir de ahí.
Y yo la verdad que uno lee Pelle y a veces le adjudica como efectos premonitorios, ¿no? Por algo el psicoanálisis quedó en ese lugar de sin solución, porque no tiene solución. Los efectos del psicoanálisis, desde mi punto de vista, la posibilidad de hacer un análisis del discurso que toca el psicoanálisis es algo que puede ocurrir o no. Uno puede tomar la historia, uno puede tomar el lenguaje, uno puede tomar efectos del lenguaje y uno puede hacerlo. Lo que hizo Pelle, digamos así, desde el punto de vista de escribir algunos procedimientos de análisis, cuando habló de preconstruido, cuando habló de efecto de sostén o de sustentación, fue muy claro. Uno capta, digamos así, efectos hacia de la historia hacia la lengua. Pero el efecto sujeto me parece que queda evanescente y queda librado tal vez a ese énfasis que decía ella, ¿no? Hay que reinventarlo. No se sabe qué va a pasar con el efecto sujeto desde el punto de vista del psicoanálisis. Isso que você fala do... E que Ian retomou, eu acho que isso é muito importante, que análise do discurso não é um modelo que se aplica a um conjunto de fatos de linguagem. Eu acho que esse é um apontamento fundamental, urgente, né? Tanto que tem uma brincadeira que aconteceu uma vez lá na Unicamp. Muitos alunos da área da saúde, que estão fazendo pesquisa qualitativa, procuram o Instituto de Estudos da Linguagem, os professores de lá, para aplicar, depois de uma coleta de dados, o método da análise do discurso nas suas pesquisas, né? E aí uma estudante de enfermagem procurou um dos professores de lá e falou: tem como a gente passar uma tarde e o senhor me explicar a análise do discurso? Aí ele falou: não, duas tardes. Numa tarde eu te explico a análise do discurso e na outra você me explica enfermagem. Ou seja, assim como não dá para explicar a enfermagem em algumas horas, em uma tarde, não se explica nem se aplica a análise do discurso a um conjunto de dados construídos, digamos, também fora de... numa posição neutra, né, em que você simplesmente vai lá e coleta, quase que um naturalismo dos objetos, né? Então, isso é muito, muito ilustrativo do que Guilherme falou. E tem uma questão que é muito importante. Não é porque a análise do discurso oferece essa articulação constitutiva entre o que é da ordem do inconsciente, da ideologia e da língua, que em todas as pesquisas que você vai fazer, necessariamente, os conceitos... Eu preciso falar de inconsciente para falar... Eu falo, a minha pesquisa, por exemplo, é sobre uma greve de africanos em Salvador no século XIX, no Brasil, Salvador da Bahia. Eu parto, sim, dessa suposição de que o falante ele não é uma pura consciência e não se confunde com o eu. Tá? Essa é uma premissa teórica da qual eu parto para orientar a minha análise. Heuristicamente, é importante a hipótese do inconsciente. Tá? Mas tem trabalhos, por exemplo, que vão explorar a questão do testemunho, relatos de mulheres que fizeram aborto, que vão pensar a enunciação traumática a partir do funcionamento de certos verbos que não conseguem funcionar como complemento de objeto direto. Por exemplo, quando eu fiz, quando aconteceu, quando... Observe, essa elipse vai funcionar como um ponto de encontro do que é da ordem da língua e do que é da ordem da subjetividade, ou do que é da ordem do sujeito, não sei. É possível articular esses espaços. Ou quando, por exemplo, a questão da nomeação daquele que perpetra o sofrimento em casos de violência obstétrica, por exemplo, é uma questão irrelevante para a enunciação do trauma, mas que, quando o discurso da violência obstétrica é absorvido pelo discurso da militância feminista, a nomeação já vira um objeto privilegiado. Você tem uma disputa em torno das nomeações, que, num caso, né, no espaço da sublimação da dor, ele é irrelevante, no outro ele vira um espaço determinante na enunciação do no relato da violência.
Então, é possível articular esses campos de uma maneira extremamente profícua, de uma maneira extremamente interessante, mas não é necessário que o tempo todo... Ah, eu vou fazer aqui uma pesquisa de arquivo, eu estudo essa revolta e eu vou ter que... meu primeiro capítulo da minha tese vai se chamar o inconsciente freudiano, ou sujeito na análise do discurso. O arranjo dos materiais que se colocam também para o pesquisador vão determinando os conceitos que ele vai mobilizar, as questões que ele vai colocar para o material, enfim. Eu acho que essa... Eu fico pensando, por exemplo, numa questão que Christian colocou, eu acho que é muito importante. Eu lembro quando surgiu a... tem um funcionamento que eu acho que junta todas essas coisas. Isso que você falou de quando a negação, né, e quando a ausência vai funcionar também, e Clarice também falou disso. Na época da Marcha das Vadias, a Slut Walk, como se chamou Marcha das Vadias aqui no Uruguai? Marcha das Vadias, Slut Walk. Não teve? Teve Marcha das Vadias aqui. Delas Putas? Marcha delas Putas? Quando teve a Marcha das Vadias no Canadá, foi a primeira em Toronto, a Slut Walk, surgia muito um enunciado, uma formulação emergiu com prevalência, que era nós, mulheres, e aí vinha uma série de complementos. Como eu diria isso em inglês, nós, mulheres? We the women. E isso funcionava numa transparência absoluta, como se essa posição de porta-voz pudesse dar conta de uma representação política indistinta. Até que um coletivo de feministas negras de Toronto lançou uma pergunta: nós quem? O que é muito interessante, porque é um pronome, simplesmente um pronome, né? Só que um pronome que coloca uma divisão política do sentido radicalmente inscrita nas relações de linguagem, mas também na subjetividade, mas também na ideologia. Então, eu deixo essa questão aí também como um ponto para a gente pensar. É só um pronome. Tá? Porque a questão para as mulheres negras é que chamar ou não de puta, de vadia, não significa do mesmo jeito, mesmo sendo mulheres. Né? Ou seja, tem um complemento que só funciona... Ou seja, ele está presente por uma ausência necessária. Né? Que, às vezes, em certas posições, você falar só mulher, mulheres, nós mulheres, funciona produzindo um efeito de transparência absoluto. Né? Só que essa elipse funciona na outra posição. É preciso qualificar nós mulheres negras. Não funciona do mesmo jeito esse adjetivo, o putas, o vadias. Né? Tem uma historicidade inscrita nessa palavra que produz efeitos subjetivos diferentes na divisão política dos sentidos. Era isso. Eu só vou falar uma experiência de análise. Isso foi, acho que foi em 2012. Nós fizemos uma pesquisa, eu mais dois colegas linguistas franceses, a Émilie Né e o Frédéric Pugnier. Sobre os moradores de rua de Paris. Então, a gente saiu a entrevistar os moradores de rua em Paris. Bom, nós entrevistamos vários, gravamos, e tinha essa questão do discurso dos excluídos, incluídos, enfim. Nós fizemos as entrevistas e depois nós ficamos 4 anos sem escrever nada. A gente não conseguiu escrever nada sobre, analisar nada sobre o que a gente tinha escutado, enfim. Né? Fizemos a transcrição. E o único artigo que saiu disso, depois de 4 anos de pensamento, foi nós analisamos a nossa fala, a fala dos entrevistadores, o tempo verbal, os brancos, os atos falhos, enfim, e bem de quanto o entrevistador, os entrevistadores aí, estavam incluídos e excluídos no discurso. Né? Então, foi... eu acho que é isso, que não tem um método, né? Assim, tem uma técnica, sim, mas acho que é bem aberto. Tem que deixar o funcionamento vai colocando suas próprias questões. Isso. Então, só isso. Que cada funcionamento parece que vai colocando as suas próprias questões. Não existe uma norma irredutível
funcionamento axiológico da linguagem que demandaria uma metodologia indistinta. Mas cada funcionamento vai evocar suas próprias, digamos, seus regimes de discursividade, digamos, né? Não, e que eu acho que tem a ver com a contratransferência que o Ian estava falando ontem, né? De que, na verdade, o encontro com o corpus, né? Com o recorte, tem a ver com um encontro das nossas questões naquele lugar também. E a gente pode dizer que elas são questões que podem ser analisadas porque nós somos também sujeitos, né, divididos dentro da ideologia, da história, etc. Então, as questões que nos emergem como pesquisadores são questões pessoais, também são questões sociais, etc. Pois, tentando, regressando à pergunta sobre o sujeito, pienso que aquí tenemos una tensión, no sé si ustedes concordan, porque la análisis discurso clásica y también inspiración lacaniana o mismo en alto ser son variables, tienen sus funciones específicas, pero que ellas tienen un presupuesto muy, muy importante acerca del sujeto. El sujeto es una categoría universal. Tanto que estamos acá siempre diciendo el sujeto. No estamos hablando del sujeto blanco, negro, de mujeres, de trabajadores. O sea, los sujetos particulares, los sujetos grupales, los sujetos definidos por identidades propias, serían mejor analizables por una teoría que congrega, que supone o sujeto con una categoría intrínseca de la lenguaje. Si hay lenguaje, hay sujeto, y hay sujeto que aspira una cierta universalidad. Incluso la potencia crítica de muchos aportes en análisis discurso es mostrar que por detrás de enunciaciones pseudo-universalista está intereses particulares, está quién somos nos. Usted no habla por todos, pero que para ese procedimiento operar tenemos que tener el concepto de universalidad, ainda que fraturada, ainda que negada, ainda que no conclusa, en perspectiva. Pero que muchas teorías críticas más contemporáneas refutan este presupuesto. Dice, no hay que tener ninguna presuposición de universalidad, solo hay los particulares. Y eso crea una especie de tensión en el campo, incluso en el campo de estudios críticos, de estudios más o menos de izquierda, porque no se sabe si hay más ganos o pérdidas en incurrir en una estrategia teórica que defiende que haya un sujeto en el sentido universal, aunque él no esté presentificado en ninguno de nosotros, pero que es una conjetura teórica. No sé qué piensan ustedes de ese problemita. Por ejemplo, en Brasil tenemos esa querela en torno del concepto feminista del lugar de habla. Una mujer puede hablar de ciertas cuestiones porque está en su lugar de habla y no debe, no puede ser apropiada por otro, así como muchas minorías que tienen su voz apropiada por otro discursos y dispositivos. Es un problema porque se comprende la estrategia, pero que teóricamente no es muy defensable, pero menos en el contexto más clásico del análisis de discurso. No, acho que essa é uma questão muito difícil. Muito difícil, eu estava pensando, porque nos causa vários problemas, né? Quando tu vai falar do racismo, quando tu vai falar do feminismo, quando tu vai falar desse lugar. Mas eu estava pensando
que o Lacan vai dizer com toda essa questão, o inconsciente é a política, o inconsciente é o coletivo, mas ele diz, ah, só tem inconscientes particulares. Uhum. Né, que tu fica, bom, mas como? Né? Eu acho que essa tensão dialética mesmo, que fica, porque quando justamente é nessa relação que, como antes estávamos falando aqui do grande outro, né, o sujeito ele não vai estar no grande outro, ele só vai estar no grande outro como um corte, né, quer dizer, esse corte que a gente faz do todo, né, do todo que seria esse grande outro, e esse corte ele marca uma posição, mas é uma posição em relação ao outro, sempre em relação ao outro, né? Então o que seria, né, discurso em Lacan também é a mesma coisa, a verdade é uma posição do sujeito, né? Não é um sentido de ou algo de. Então, de fato, se, porque se a gente fala, quando eu falo de algo, sim, eu tomo uma posição quando eu estou falando, mas essa posição, ela me atravessa, né? Não é eu que estou tomando, né? Essa é a questão, né? Essa relação entre sujeito e lugar de fala, lugar de enunciação, posição sujeito, forma sujeito, tem uma chuva de conceitos que tangenciam essa questão, talvez em Peixê fugindo de uma definição ontológica para pensar uma relação pelo funcionamento de certas expressões e enunciados. Ele vai dizer uma coisa que eu acho que é muito interessante, que, de novo, é um vício da tradição peixetiana pensar a partir das formulações e não a partir dos conceitos, pura e simplesmente. Né? Mas ele vai dizer uma coisa assim. É claro que ele está falando também contra a tradição semântica formal e contra a tradição referencialista. Ele vai dizer, as expressões, elas não têm um sentido em si. Elas mudam de sentido a depender das posições em que são enunciadas. E, de novo, sei lá, deixa eu só fazer uma anotação aqui. Vou fazer aqui em cima para não apagar. Uma frase que me vem, às vezes, em mente, que eu ouvi uma vez e sempre... Ocupar vários espaços é o nosso plano de paz. Eu escutei isso uma vez, não vou dizer em que condições, para justamente a gente poder fazer um exercício de imaginação em torno de que posições poderiam produzir diferentes gestos parafrásticos nos constituintes desse enunciado. Tá? Como seria em espanhol? Ah, tá. Bom. Em inglês, talvez seja. Porque, por exemplo, suponhamos que foi, na época da invasão ao Iraque, George Bush que tenha enunciado essa... Isso. Tá? Olha, o que se... Digamos, pensando em relações associativas, né, os sentidos de paz, espaços, ocupar... mas também nosso, né, vários, plano de paz, como é que isso se... Produz sentidos bastante particulares, né, produz efeitos bastante particulares nessa posição, de novo, nessa posição que enuncia este enunciado, que não é necessariamente o corpo George Bush, o seu ente. Tá? Nessa posição, que a gente, depois da análise, poderia nomear como, sei lá, posição imperialista ou formação discursiva imperialista. Estou fazendo um exercício de imaginação aqui. Mas se fosse, por exemplo, alguém ligado à militância da questão urbana, da moradia, da habitação popular, por exemplo. Ocupar vários espaços é o nosso plano de paz. Né? Aí você tem, de novo, né? Não precisa ser Guilherme Boulos, a pessoa Guilherme Boulos, que no Brasil é um dos grandes militantes pela causa habitacional. Mas essa posição
historicamente possível, numa determinada conjuntura, marcada por determinados traços de historicidade que vão dar a este que fala o enunciável, o que é possível dizer, né, e que é possível dizer também a revelia da vontade, da intenção, do desejo. Olha como irrompe essa... Eu não quis falar isso, não, veio de outro lugar. É, mas da vontade desse indivíduo, desse corpo falante, desse ser que fala. Né? Mas é justamente isso, para a gente pensar também na dificuldade que foi para Pêcher nomear esse espaço de produção de enunciados. Se é sujeito, se é enunciador, se é posição sujeito, se é a forma sujeito. Ele vai chamar de forma sujeito a forma histórica do sujeito. Né? Que ele vai dizer que a forma histórica do sujeito na modernidade é a forma sujeito de direito, que é o sujeito que pode dizer, por exemplo, eu quero, né? Que no universo feudal era impossível juntar esse pronome com esse verbo. Né? E que está marcada justamente por essa possibilidade de articulação sintática. Mas isso serve para a gente dizer, voltando para o que eu estava falando no início, e eu fecho aqui, na relação entre língua e discurso, é que, apesar da sintaxe ser horizontal, né, ocupar vários espaços ao nosso plano de paz, na língua isso produz um efeito de horizontalidade que no discurso não se sustenta. O discurso não é horizontal, apesar da língua produzir um efeito de horizontalidade. Eu acho isso muito importante. Então, é pela paráfrase e pela metáfora que essa horizontalidade se quebra no discurso. Mas na sintaxe parece que é tudo linear. Né? E isso produz o efeito de reconhecimento, isso produz o efeito de evidência, que para Michel Pêcher é o cerne da ideologia, o reconhecimento. Tá? Eu acho que eu não teria mais nada a dizer. Muchas gracias. Bueno, igual. Yo tenía una pregunta en relación a todo esto que dijeron, pero quizás otro compañero quiera hacer otra pregunta antes. Bien, yo quería preguntarte a ti, Fabio, y a Guillermo, especialmente a ustedes, ¿cuál les parece que es el principal aporte que permanece vivo en la obra de Pêcher de Althusser? Estamos hablando tanto de ideología. Y después, en relación a lo que dijo Ian Parker en torno a que el análisis del discurso como fue desarrollado en Inglaterra fue tan importante Foucault y fue una forma de reencontrar para ustedes el marxismo o a Marx, quisiera preguntarte más sobre esto pensando en que Foucault, al menos supongo que el Foucault al que se refiere es el de la década del 60, ya ahí para él la noción de ideología no es importante, es más, es bastante crítico con ella. Entonces, ¿qué decir en torno a cierto a encontrar a Marx en esa coyuntura teórica? For us, okay, let's put it this way. We read Foucault as if he is a Marxist. Nosotros leemos Foucault como si él fuese un marxista. That I think it's a mistake that is often made in the English-speaking world. Que es un error que es comúnmente realizado en el mundo. Is to treat Foucault as if he is a completely different theorist to Marx. But the questions that Foucault is tackling come from within Marxism. Pero que la cuestión que Foucault está interesando proviene dentro del marxismo. And we need to read Foucault and his trajectory as a debate within Marxism itself. Es necesario leer Foucault no cuadro del debate interno que él traba con el marxismo. So the questions that Foucault raises about ideology and false consciousness are good questions.
as questões que Foucault levanta sobre ideologia e falsa consciência são questões boas. But it doesn't mean that we then have to abandon ideology altogether. Pero isso não significa que tenemos que abandonar a ideologia tudo junto. In my opinion, this is the move that is made by the Foucauldians. In la opinión de Ian, ese es un error que los Foucauldianos cometieron. Foucauldians were then able to recruit Foucault himself. Foucauldianos interesados en reclutar o Foucault él mismo. But we still read Foucault as one of us, a Marxist. Pero que nosotros leemos Foucault como un entre nosotros, o sea, como un marxista. Just to take one simple example. Y yo voy a darte un pequeño, un simple ejemplo. And this is an argument that is also made by Žižek, although I have some problems with other elements of Žižek's work. Eso fue un ejemplo traído por Žižek, que pese el facto de que tengo problemas con Žižek también. To emphasize that the question of false consciousness is not a question of the falsity of our consciousness in each individual. Partiendo del facto de que el problema de la falsa conciencia no es el problema de la falsa conciencia individual adentro de nosotros. Because that is a psychologization of a Marxist concept. Eso es una psicologización del concepto marxista de falsa conciencia. Rather, with Foucault, we can notice how we live a necessary false consciousness in order to be able to participate in this political economic system. Enquanto que Marx é preciso ter essa falsa consciência para poder participar no mundo da mercancia. So necessary false consciousness becomes a description of the conditions of possibility for us to use discourse now. Portanto, o conceito de falsa consciência é necessário para pensar. For the condition of possibility for us to use discourse now. Para pensar la condición de posibilidad de usar el discurso hoy. For me, that's ideology. Para él es ideología. Bom, o que é que fica do trabalho de Althusser no trabalho de Péché? Em algum momento, essa pergunta era tão transparente, sobretudo na tradição francesa, na reflexão dos epistemólogos franceses, que François Dosse, quando escreve a história do estruturalismo, tem um capítulo que chama O Althusserianismo em Linguística, em que ele vai colocar a tradição péchétiana como um desdobramento direto das reflexões filosóficas de Althusser no campo da linguística. Eu discordo dessa tomada de posição, porque o que eu acho é o seguinte: o que é que Althusser evoca lá na década de 60 como um problema do qual Péché também faz parte, porque na época ele está no grupo, ele está ali com Balibar, com Badiou, com Rancière, ele está ali naquela... Que turma, hein? Uma turma muito boa. Althusser vai dizer uma coisa, várias vezes, mas ele dá forma a isso de um jeito muito interessante lá no texto da década de 70, o Ideologia, Aparelhos Ideológicos de Estado. Ele vai dizer, o efeito ideológico elementar é o efeito sujeito, que é, digamos, o que produz o reconhecimento. O fato de que não seja estranho que, quando alguém me chama, eu olhe. Né? E que eu me sinta muito à vontade em ser eu mesmo. E que isso não coloque nenhum problema para mim. Ele vai dizer, esse é o efeito ideológico elementar. E ele vai dizer, isso tem alguma coisa a ver com a questão da linguagem. Tem uma nota de rodapé, inclusive, no aparelho ideológico de Estado. Ele vai dizer, os linguistas deveriam se interessar por isso. Bom, Péché vai dizer, talvez não tenha só a ver com a linguagem. Talvez tenha a ver com a língua também. Por quê? Porque... A grande questão é justamente essa. Produzir um dispositivo
que partindo dessa concepção ideológica, concepção teórica fundamental de que há um efeito ideológico elementar e que esse efeito se baseia na noção de reconhecimento, que o sentido das palavras, que também se dá numa relação de reconhecimento, de novo, democracia, mulher, homem, sexo, casa, habitação, todos esses sentidos produzem efeitos de reconhecimento. Peixê vai dizer, bom, aí está o que ele vai chamar de ideologia, que é, digamos, o mecanismo de produção de evidências. Essa é uma definição de ideologia possível em Peixê. É o mecanismo de produção de evidências. Não são as evidências, é o mecanismo que faz com que as evidências se produzam. O óbvio. É claro que, ele dá até esse exemplo, um soldado francês não recua. E como é que esses enunciados vão produzindo outros? Porque dizer um soldado francês não recua é dizer outras coisas também. Outros enunciados são evocados a partir desse. O francês é corajoso, a França é... por relações metafóricas e metonímicas, inclusive. E a questão é, voltando para o que fica, e isso tem a ver com... Voltando também para o que Ian retoma em termos da relação entre marxismo e psicanálise, em um texto chamado Marx e Freud, Althusser vai dizer o seguinte, tanto Freud quanto Marx, os dois, fundam teorias que instituem tópicas sem centro. Tópicas sem centro, tópicas descentradas. Pensando no aparelho psíquico, em Freud, pensando na relação, na teoria da formação histórica dos modos de produção em Marx. São tópicas sem centro, não existe uma relação linear nessas tópicas. Isso é fundamental para Peixê construir, puxando o Saussure para essa, para construir essa tríade que falha sempre e vai falhar sempre, porque não são objetos complementares, ideologia, inconsciente e língua, não são objetos complementares. São objetos que funcionam pela falha. Porque os três falham. Mas aí Althusser vai chamar isso de mecanismos de estruturas do desconhecimento. E Peixê vai se amparar nessa noção de estruturas do desconhecimento para produzir sua reflexão sobre o reconhecimento, tentando reconfigurar, essa é uma palavra muito, muito pesada, mas pensar a teoria da ideologia althusseriana a partir do registro linguístico, a partir do funcionamento da sintaxe. Como é que a ideologia, sendo uma das... ele vai dizer em algum momento que o discurso é uma das materialidades específicas da ideologia. Porque, de novo, se discorda, se faz política, não é, mais uma vez, como eu falei, não é na língua do pensamento, é em português, é em espanhol, é em inglês. É nessas línguas que se faz o político, que se faz guerra, que se faz, que se disputam espaços. E Peixê começa a construir exatamente a teoria nesse campo de questionamentos. É muito comum no Brasil se dizer que Peixê se afasta de Althusser em algum momento, para se aproximar de Foucault. Mas é uma interpretação de Foucault estranha essa. É que como se Foucault fosse o grande libertador do marxismo, que tira o pensamento peixetiano das garras do marxismo. Essa é uma interpretação da qual eu discordo. Eu acho que é o contrário. Inclusive, Guilherme fez uma pesquisa e tem intimidade com isso, e me parece que o movimento de autocrítica de Peixê coincide com o movimento de autocrítica de Althusser. Ambos estão, na mesma época, produzindo relações autocríticas muito interessantes. Não é à toa que, quando Peixê começa a pensar a relação entre metáfora e acaso, Althusser está produzindo o seu materialismo aleatório. Tem alguma coisa funcionando aí. Eu acho que essa relação entre Althusser e Peixê ainda está por ser muito explorada. Não é uma relação acabada. Eu acho que não respondi, mas são mais questões aí para você também. No, yo no tengo mucho más para agregar que lo que te dijo Fabio, pero cuando uno lee ideología y aparatos ideológicos del Estado y después lee Peixé, uno ve que Peixé lo que hace es hablar en discurso,
hablar de discurso, hablar de los efectos que se desde la lengua y la articulación con la ideología. Althusser habla en sujeto y en sentido, pero no habla en discurso, no habla en lengua. Eso es una primera, digamos, una primera pregunta, respuesta más simple. Después la cuestión más sofisticada, digamos lo que te dijo él, me parece, ¿no? Que hay como una especie de estilo teórico. Hay una forma de trabajar filosóficamente y discursivamente, que a mí me parece que eso es la herencia que queda en Pellet de Althusser. Básicamente es eso, el movimiento autocrítico. El movimiento autocrítico es fundamental, es lo que permite que todavía sigamos haciendo análisis del discurso, es como una especie de autocrítica permanente. Nos planteábamos ayer una serie de cuestiones en relación a términos, a palabras, de cómo. Y siempre es una investigación discursiva o sobre la palabra transformación, por ejemplo. Lo que estamos haciendo siempre es un análisis del discurso para lograr entender qué sentido dar la transformación social, transformación subjetiva. Siempre es análisis del discurso. Ajuda a quebrar um pouco, quando a gente vai para as análises, que os campos, ou os domínios, por exemplo, o movimento do sem terra, por exemplo, parece que é um campo muito homogêneo de produção de sentidos. Bom, quem participa da militância e está às voltas com a questão política sabe que não é. Mas mesmo assim, às vezes somos tomados por essa aparente homogeneidade, unidade de um movimento político como o Movimento do Sem Terra. Tá? Agora, é interessante, quando alguém vai fazer uma pesquisa lá e começa a interrogar tanto as lideranças quanto os assentados em um assentamento específico, numa ocupação específica, a respeito da relação com o espaço, né, alguns significantes começam a surgir. E parece que o sentido de terra, de propriedade, de luta, é muito diferente entre as lideranças e os assentados. Observe, essa é aí que está o caroço mesmo, a coisa da análise. É a gente fazer, no movimento dos sentidos, expor o funcionamento equívoco do político. De que esses campos não são campos homogêneos, saturados pela existência de um porta-voz. Né? Mas que os sentidos estão sempre em disputa. E isso se textualiza. E isso vai para a língua, de algum jeito. Isso vai para as formulações. Então, eu acho que é por isso que é sempre interessante a gente pensar assim, tá, transformação, onde está funcionando esse significante? Quem enuncia isso e em que campos isso está circulando? Se fala de transformação, onde? Em que condições? Para quem? Isso eu acho que é muito importante sustentar mesmo. Né? De sempre ir para as análises. Me parece que hay un fondo opaco para las condiciones de aparición de la análisis discurso francesa que raramente es evocado y que es un fondo común a Lacan, que es el proyecto de Jean Cavell en el comienzo del siglo
que um matemático que se propunga a entender por que e se as matemáticas necessitam de sua própria história ou não. Basicamente, temos os avanços da matemática e tudo que está para trás está condensado, está suprimido e contido em novas formulações. Ele se pôs essa questão e chegou a um conceito muito importante que influenciou Bachelard, que influenciou Canguilhem, que influenciou a banda lógico-formal e a banda historiográfica dos franceses, que ele chamava de espaços topológicos. Os espaços topológicos incluem espécies de formulações matemáticas que não têm correlato no mundo, não têm serventia em determinado momento e que podem se agregar para resolver uma determinada problemática, uma determinada questão. Portanto, ele advogava que era necessário, sim, e que inventaram uma espécie de história das matemáticas que serviria como uma combinatória de recursos que são alocados em contexto contingente. Essa é uma ideia que está por trás dos matemas lacanianos, que seria uma espécie de formalização de los recursos de análise de linguagem. Porque seria um argumento contra justamente os hermeneutas que tienden a interpretar a linguagem em el mesmo discurso na qual ela é proposta. Então, temos que ter um nível superior para poder ler com mais clareza aquele nível. O nível sintático, o nível semântico, o nível das estruturas de linguagem estariam, portanto, subordinados ao nível lógico. La interesancia es que en lo nivel lógico, si tomamos la proposición de Cavell, él no admite orden, no está unitariamente organizado, porque si tuviésemos una unidad de las escrituras matemáticas en este punto, Lacan va a conceder una especie de soberanía de lo escrito sobre lo oral. ¿Por qué? Porque las matemáticas hacen historia cuando pasan a ser escrita. Eso crea una especie de conjunto de recursos que se combinan permutativamente para analizar casos, problemas particulares. Pienso que las análisis de discurso, como está Ian diciendo, ellas no tienen un método en el sentido convencional, porque ellas solucionaron la cuestión de método con esta estrategia que estaba lá en Jean Cavell. E que influenciou uma boa parte dos epistemólogos franceses. Não sei o que pensam. I just wanted to clarify this answer that I gave about the relationship between Foucault and Marxism. Ele quer clarificar mais a relação que ele propõe entre marxismo e Foucault. Because when say we read Foucault as if he is a Marxist. Porque cuando él habla de que nosotros leemos Foucault como si fuese un marxista, then that invites me into an identity trap. Eso convida él a una especie de armadilla identitaria. That is, I'm happy to call myself a Marxist. I am a Marxist. But not because I think Marxism is a world. It's because I have a political commitment to the analysis gives of the nature of capital accumulation and the formation of classes. Pero que él tiene más porque él tiene un compromiso con el análisis de que Marx ha hecho sobre la formación de una sociedad de clases. And I read Foucault as providing an analysis which is compatible with that analysis. Leí Foucault como un
análise que é compatível com a análise marxista. But Marxism is not a worldview, and neither is psychoanalysis. Marxismo e psicoanálise não são visões do mundo. And I don't think it helps in discourse analysis to think of Foucault as providing a worldview either. It is a toolkit, as Foucault himself says. E também não ajuda muito em pensar que Foucault seria uma visão do mundo. I would treat my relationship to Marxism in much the way that Che Guevara did, when Che Guevara said, "My fault if reality is Marxist." This is the world we live in today. Él tomaría la definición de Che Guevara que dice, "No es mi culpa si el mundo es marxista, o sea, realidad marxista." Entonces, yo quería decir nada sobre esto último que ha llegado a Parker. Quería decir que algo que me hubiera gustado incluir en la pregunta cuando pregunté sobre esto, que Foucault reniega el concepto de ideología y entabla debates con cierto marxismo, pero aclara muy bien que se refiere a ciertos marxismos. No Marx. Él varias veces afirma a lo largo de la década de 70, cuando está con la cuestión del poder, tiene comentarios a Marx en torno a decir, por ejemplo, no es cierto que las relaciones de poder se acaben en Marx, en el pensamiento de Marx, en términos de propiedad. Hay más que eso en Marx. Y allí cita, bueno, se refiere al capítulo 11 del Capital, con el capítulo de la cooperación, etcétera, las nuevas formas de trabajo del capital, la disciplina. Pero quiero decir que él mismo a veces se propone, no tengo las citas exactas, pero él mismo se propone como un continuador de Marx. Él piensa que cuando Foucault toma su distancia de Marx, está tomando la distancia de Stalin. Pero que Stalin era un analista de discurso, ¿no? ¿Está? Entonces eso. Gracias a ustedes. Gracias.